Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, seja bem-vindo ao meu canal. O passo a passo de hoje é dessa linda tiara. É esse laço em perna tiara, tá pessoal? Crédito ao Mimos da Cave, lá no cantinho dela. Achei muito linda, econômica e vim trazer para vocês. É um lacinho que tá gastando 65 centímetros de fita, pessoal, somente, tá? Vou passar as medidas para vocês. Vou usar uma tiara de dentinho de 37,5. Para o laço, fita número 9, eu vou usar essa fita da Cinebu texturizada, mas vocês podem estar fazendo no gorgurão, tá? Vamos precisar de dois pedaços de 32,5, somente isso. Vamos fazer aqui uma marcação de 15,5 para o lado esquerdo e outra marcação de 15,5 para o lado direito, tá? 15,5. Tem dois lados, tá? A gente vai pegar aqui o lado de 15,5, né? E vou fazer assim, ó, peguei, trouxe aqui e fiz assim, rente aqui a minha marcação, e vou colocar aqui um prendedor. Agora vamos tirar o alfinete, vamos trazer essa aqui por dentro. Agora eu vou pegar a outra e vou fazer a mesma coisa. Deixar o alfinete para baixo. Trouxe aqui e fiz assim. Vem assim e faço assim. Vamos tirar o alfinete. E vamos colocar essa aqui por dentro. Agora a gente vai vir e vai ajeitar aqui, ó. Vamos arrumar aqui a fita rente com essa de dentro. E vamos prender todo mundo aqui. Agora, a gente vai pegar, vai fazer assim. E vai trazer a fita aqui, ó. E aqui a gente vai deixar um espaço de 1 centímetro. Ficando assim. Agora a gente vai pegar esse aqui e vamos ajeitar também. Vamos levar aqui rente. E vamos prender aqui todo mundo. A gente vai vir, vai fazer assim e vai trazer aqui. E vamos deixar aqui 1 centímetro. Agora a gente vai alinhavar. Vamos dar 6 pontinhos em cada, tá? Vamos começar aqui. Vamos começar o alinhavo. O alinhavo a gente vai começar de baixo para cima. Vamos dar 6 pontos.
Agora é só unir aqui com cola. Já unimos o lacinho. Agora a gente vai fazer uma medida aqui na tiara de 14 centímetros. 14 centímetros e vamos colar o laço. Colo aqui. E vou vir, vou colar aqui a outra parte. Agora vamos fazer o nosso acabamento. A gente não vai colocar aplique, tá bom? Vamos dar aqui duas voltas. Tiarinha finalizada com sucesso. Espero que vocês tenham gostado do passo a passo. Que Deus está abençoando o trabalho de suas mãos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.